Fala moçada, bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. E hoje o nosso amigo Cedão aqui veio me desafiar, pessoal, tá? Nós estamos aqui, pessoal, numa área segura, no sítio, tá bom? Não tem pessoas por perto, não tem animais. Isso mesmo. Estamos usando aqui, ó, o óculos de proteção, tá bom? A carabina que nós vamos usar aqui no desafio, a minha será a Rossi 5.5, tá? E a minha vai ser a Jade 4.5, é um ponto a menos do que a dele. Só, pessoal, que a minha, como ela é muito forte, ela acaba que é menos precisa que a dele, tá? A 4.5, ela é um pouquinho mais precisa. Então, a vantagem está um pouquinho do lado dele. Mas a gente aqui vai tirar a diferença e vai ganhar aí na raça. E aí, Cedão, tá preparado para perder? Quem, eu? Você mesmo. Não perder nada, vai ser 5 tiros e 5 acertos. E aí, pessoal, qual é o palpite de vocês? Comenta aqui quem vai ganhar. Quem vai ganhar desse e quem vai perder? Eu acho que vai ser Cedão, viu? Vai ser ele. Vamos ver agora. O pessoal também é da segurança, né? Lembrando, pessoal, que nosso amigo aqui também tem um canal de tiro esportivo muito bom aí. Isso. Como é o nome do seu canal, Cedão? É o Rui de Mira 4.5, pessoal. Dá uma forcinha lá pra mim também, viu? Eu vou deixar o link do canal dele aqui na descrição do vídeo. Vai lá, se inscreve no canal dele que tem um conteúdo top, hein? E vamos começar o nosso desafio, pessoal. Quem vai iniciar primeiro vai ser nosso amigo Cedão, viu? Galera, o alvo tá lá, ó. A 20 metros de distância daqui, são 3 frascos de aerosol. Vai ser 5 tiros pra cada um, pra ver quem vai acertar aí, viu? Eu vou começar primeiro aqui, já tô com a minha Jade 4.5 na mão. Vou dar o primeiro tiro aí, hein? Primeiro disparo, errou, hein? Já tô vendo que vai passar vergonha, viu? Me desafiou pra perder, galera, viu? Será que eu vou perder? Ele vai errar os 5 tiros, viu? O homem tá nervoso. Será, mano? Quer ver ele errar de novo? Não, agora eu vou mirar bem certinho, assim, no meio das duas ali. Vai derrubar duas de uma vez. Dois erros, galera, viu? É que eu vou dar de 3-0 nele, viu? A diferença da dele pra mim é que a minha tem que carregar, a dele já fica carregada, bicho. Aí não, mas eu espero. Atira um. Eu espero os 5 tiros, vai ser 5 tiros e 5 erros. O terceiro erro agora, quer ver? Vai acertar naquela azulzinha ali agora, vai ser isso. Dela. Vai errar de novo. Errou, 3 tiros e foi embora, viu? Eita, que o homem vai passar vergonha. Matador, bicho. Vou perder para Ed. Vai ser, galera, 3-0. Ele vai perder 3-0. Quarto disparo agora, viu? Oi, derrubou uma. Oi. Aleluia. Aleluia. Ficou só o dentinho banguendo lá dela. Só vai derrubar uma mesmo, viu, pessoal? Só ficou o dentinho banguendo da cadeira lá no meio. Isso. De lado assim, ó. Agora foi fazer pelo menos 2 pontos, para não ficar no... Quinto disparo, pronto. Vai errar isso aí também agora, quer ver? Eita, fera! Ixi! 2, hein? 2 acertos, viu, agora, galera? Vamos esperar o Ed aí, ver se ele vai acertar pelo menos 2. Eu vou derrubar os 3 de primeira, você vai ver só, viu? 2-0 para mim por enquanto. Bom, pessoal, nosso amigo Cedão derrubou 2 alvos, tá bom? Tá na frente a 20 metros de distância. Lembrando a vocês, galera, que eu vou usar o chumbinho, ó. Rossi R8, tá bom? De 22 grãs. A minha carabina aqui, a Rossi R8, já está carregada. Eu coloquei o chumbinho aqui dentro do magazine. E agora vamos começar aqui os meus disparos, tá bom? Lembrando a vocês que eu tenho, ó, 5 tiros para acertar 3 alvos a 20 metros de distância, tá? Preparado para perder, Cedão? Tô nada, você vai acertar só um. Tá bom, eu quero ver agora, viu? Eu sei que por enquanto eu tô ganhando de 2-0. Ó, vou começar, viu? Lá vai o primeiro, viu? Um já foi, galera, viu? Se prepara pra perder, você tá, viu? Já acertou um, bicho. Um já foi. Eu vou dar 3 tiros e vai ser 3 quedas. Será? Cara. Vai ser. Vamos ver. Viu? Oi, tremeu na base, tremeu na base. Mas agora eu derrubo, vou derrubar o verdinho agora, viu? Deixa no comentário aí, pessoal, pra quem vocês estão torcendo aí, hein? Vai 2. Segundo já foi, galera, viu? Falta 1. Tá empatado, tá empatado. 2-2 o placar. Tá tremendo. Aqui é potência, menino, ó. Galera, 3-2, tá bom? Lembrando vocês que eu só dei o quê? 4 tiros, pessoal. E acertei 3, tá bom? Nosso amigo Cedão,
Deu 5 tiros e acertou quanto, Sedão? 2. Tá vendo só, pessoal? O nosso desafio aí foi muito bacana. Gostou de perder? É, acontece, né? Fazer o quê? Breve vai ter mais desafio aqui no canal. Isso. Lembrando a vocês, pessoal, que tem mais desafio aqui no meu canal, tá? É só vocês conferirem meu vídeo mais velho aí, que um dia desse eu desafiei meu pai. Meu pai também perdeu. E hoje nosso amigo Sedão vem passar vergonha aqui também, viu? Acontece, todo dia lá em Forró do Rio, isso. Meu pai, e o cara não ganha dele agora. Vai perder de novo. Breve vai ter mais desafio aqui, viu, pessoal? E lembrando, aqui é só na esportividade, pessoal, viu? A gente brinca aqui. Aqui não é brincadeira, pessoal, tá? Sim. Boa. Lembrando vocês, pratique sempre o tiro em segurança, use sempre óculos de proteção. E também, pessoal, só atire em ambiente seguro, tá bom? Longe de pessoas e longe de animais. Gostou do desafio, Sedão? Gostei, gostei. Breve vai ter mais aí, galera, viu? Tamo junto e até a próxima.